para melhorar o seu desempenho nos jogos, tá bom? Então entra lá, flowping.com.br e, porra, abandona esse canguru verde, esse X vermelho e vem pro raio amarelo. Né? Caralho! Me conquistou. Gostou? Também, vou até experimentar. Tá. Bom, o raio tem muito mais a ver, né? Com porra, melhoramento de conexão, ver, né? Porra, na velocidade. Canguru verde, tá de sacanagem. Tá de sacanagem. Porra, um X vermelho. X vermelho é ruim. É péssimo. Se fosse o X burger, né, mano? O raiozinho é força. Monarcão, ó, o monarcão.